Então, eu fui lá na padaria buscar um bolinho de maçã com canela. Pra gente tomar um cafezinho agora à tarde lá com a família. E eu vinha num estado de espírito muito legal no caminho. Assim, um sentido de harmonia muito grande. E aí eu comecei a notar assim que desde a infância, por causa da violência do lar que eu vivia, e que não era só o lar do meu pai alcoólatra, mas era uma extensão dele também na parte da família do meu pai, que também era muito, todos, desde o avô, avó, tios, tudo alcoólatras, então era aquela coisa de briga, pesado, de muito ressentimento, muito abuso entre eles, entre a gente, abuso físico, abuso emocional. As brigas, de assistir constantemente as brigas do meu pai, com minha mãe, a maneira da educação deles extremamente violenta, né? Então, fez com que eu fizesse uma leitura da vida de que a todo momento eu corri o risco de ser exposto a alguma forma de violência, alguma forma de castração. Alguma forma de exposição, alguma forma de vergonha. E isso, como era uma constante no ambiente, como isso era uma constante, isso foi impregnando a minha estrutura. E eu passei a olhar tudo com esse medo, com essa, sabe, com essa coisa assim, de você não conseguir se entregar para nada, sempre com medo que, meu, você vai se ferrar, você vai dançar, você vai se machucar, você vai sofrer, você vai ser punido, né? Vai sobrar para você. E as experiências que eu fui tendo na rua, porque assim, é óbvio, eu acabei desenvolvendo uma estrutura extremamente medrosa. Então, assim, a energia que emanava de mim já era de medo, já era de vítima. Então, é óbvio que você vai para a vida, o outro enxerga isso. O outro enxerga que ali é alguém fácil de ser abusado. Então o que acontece? Além de sofrer esses bullings dentro do próprio ambiente familiar, quando eu fui para a vida de relação com os amiguinhos, eu fui com o mesmo tipo de sentimento, de que eu não posso confiar, de que eu vou, né? A repetição. E o ambiente sente isso. E tripudia em cima de você. Você passa a ser, dentro desse grupo, aquele uma repetição do ambiente que você tem, que você vive. Então isso foi uma sequência de coisas que foi agravando cada vez mais essa coisa de você não confiar nas situações. Você não conseguir ir para as situações sem medo. Você desfrutar plenamente das situações que foram se apresentando. Nunca houve essa possibilidade. Então, você ia já totalmente fragmentado, sem energia, e não conseguia encontrar paixão em nada disso. Em absolutamente nada disso. Então, ficou sempre esse medo de que a qualquer momento você vai ser exposto a uma situação extremamente dolorosa, uma exposição vexatória, uma exposição de que vai faltar a nutrição que você precisa, que vai faltar o afeto, que vai faltar a aceitação, que vai faltar o companheirismo, né? Então, por medo dessa falta, eu creio que isso impediu de você realmente enxergar as situações todas. Enxergar as pessoas, enxergar tudo, ver mesmo sem a sujeira da preocupação consigo mesmo, com esse profundo egocentrismo que vem desde a mais tenra idade. Talvez no feto você já sentia toda a ambientação de que o mundo é hostil, né? Acredito que Você não sim. consegue ver eu vinha pelo caminho e vinha percebendo isso, cara, mas como, né? Sempre teve medo da vida.
Nunca teve um confiar na vida, nunca teve, sabe, uma paixão pela vida mesmo. A vida sempre, eu fui condicionado e me condicionei, através desse egocentrismo, a ver o mundo como algo que eu tenho que me proteger dele, e não desfrutar dele, e não compactuar com ele, trabalhar com ele, vivenciar com ele, me enamorar dele e dar alguma coisa, né? Quer dizer, então se você com a própria vida você não consegue se enamorar, como é que você vai conseguir se enamorar das relações que você tem? Das pessoas que estão em volta de você, das situações que estão em volta de você. Não tem como, porque você está ali o tempo todo olhando para dentro, se defendendo, né? Você está sempre com os sapatos de corrida prontinho para sair correndo a qualquer momento. Então, qualquer situação que pudesse apresentar um pouco mais de intimidade, o símbolo de intimidade para mim era Dor. dor, sofrimento. Então, qualquer coisa de intimidade significava risco. Então, evita isso. Então, daí dá para entender o porquê de se, o sexo passou a ser, o sexo sem responsabilidade, sem envolvimento mesmo, passou a ser algo importante. Porque ali você não tem um comprometimento nenhum e não tem a possibilidade, de uma rejeição. Se bem que estava ali também sempre o medo do vexatório, por isso a preocupação com o Não, desempenho misto de sempre coisas, foi, né? né, algo que estava sempre presente. Então, a própria preocupação com o seu desempenho já fazia você também não estar 100% dentro de uma vivência. Tava egocentrado, mais uma vez, né? Né? E aí é óbvio, se você está ali com isso, você não está vivendo o outro plenamente, você não está tendo uma entrega, você não está tendo um encontro realmente ali. Tá Você percebendo está só as próprias fragmentado, necessidades, né? então você vê, tudo nunca teve uma real entrega. Nunca. É, Porque. e se a vida é relação, como é que faz? Você não está em relação com a vida, você não está em relação com as pessoas, tá? Né? Não tem como. Você não tem relação com a vida, automaticamente não tem com as Não, e aí pessoas. você não vê nada. Não A vê única nada. coisa que Só vê o você. lado ruim das coisas. Não, a única coisa que você via era esse medo, esse condicionamento, esse background psicológico que diz assim: você vai se ferrar a qualquer É, momento. a qualquer momento. Porque eu lembro quando eu era criança. A gente ficava dando risada, né? Às vezes eu, meu primo, assim, brincando, dando risada e tal. Aí eu lembro que a minha bisavó falava, ih, tinha até uma frase que ela falava, mas que eu não lembro. É, muito riso é sinal de pouco siso, ela falava. É, falta de juízo, né? Logo, daqui a pouco vocês vão estar chorando. E parece que aqui, eu cresci com aquela vozinha falando. Que se eu ficasse muito contente ali, muito envolvida com a situação, alguma coisa ia acontecer, a pessoa ia fazer alguma coisa que ia me tirar aquela alegria e já ia vir a dor Sim. em seguida, né? Porque às vezes a gente fazia muita arte e depois acabava até apanhando, né? Que fazia, acabava quebrando alguma coisa, coisa de criança, né? Mas eu cresci com isso muito forte. Aí você vê, né? Até isso é interessante, né? O adulto, ele se preocupa muito mais que você quebrou algo e não se preocupava que poderia quebrar a sua psique É, ao ah, eles nem né? sabiam, imagina, não tinha a menor noção, Aí né, meu? você vê, mas você vê que toda é uma estrutura de castração e que leva você a realmente a não confiar. Eu cresci ouvindo, você não pode confiar nas Não pessoas confie em fora de ninguém, casa, não confie só em na ninguém. família. E a Você... família não te dava Tá. respaldo, como é que você ia confiar Isso, mesmo? Não tinha exatamente. como. Aí você pega e tem uma outra coisa que eu vi também de interessante. A própria ideia de Deus, como foi passado para você, também é algo fora de você. Sim. Então você também não pode confiar nesse Deus porque ele é castrador. Ele é um Deus punidor, é um Julgador. Deus julgador. Então você não tem como você não crescer se sentindo Olho por olho, dente por dente, né? não tem como você não crescer Inseguro. inseguro, se sentindo sozinho num mundo onde todos, a começar das pessoas mais significativas perto de você, e a própria coisa espiritual significativa que seria Deus, você não pode confiar? É. Tá sempre te espionando, tá sempre te julgando. Sabe tudo que você está fazendo de errado, Tá e você não punido, tem como tudo é você não castigo, tudo é querer, né? castigo. Não tem como você não querer esconder as suas fraquezas, as suas mazelas, não tem como você não ter medo que isso seja exposto, seja trazido à luz.
Então não tem como você não se fechando cada vez mais, se protegendo cada vez mais, ao ponto de você se tornar um ser extremamente egocêntrico, que não consegue enxergar nada, que não consegue tocar nada com propriedade, que não consegue tocar o outro em sua essência e não permite que o outro também te toque em sua essência. É um profundo medo mesmo de você se entregar e um profundo medo também de que o outro se entregue para você e você não ter respaldo para a entrega dessa daí. Não saber lidar com aquilo, né? É. Aí quando o outro se entrega, dentro fica a culpa, porque você não sabe o que fazer com essa entrega do outro. Então você vê, tudo passa a se tornar um grande peso onde você não consegue desfrutar. Por quê? Porque desde essa base, esse fundo psicológico, o condicionamento dele é: a vida é sofrimento. A vida é problema. A vida é matar um leão de cada vez. É pagar um incêndio de cada vez. Você não pode confiar, você tem que ser mais esperto. Percebe? Não, não tinha como não ser diferente. Mas de qualquer forma, tem um fundo ali que não é falso também. Porque a gente se relaciona o tempo todo nessa esfera de ego, né? Então é ego relacionando com ego. Então fica difícil mesmo. Não, veja bem. Porque é ego com ego. Veja, é difícil. Veja de qualquer bem. Forma, é não, difícil. Veja bem, eu vou retrucar isso, porque eu pensei isso no caminho. E aí eu fiquei falando, não, cara. Nós somos estado de ser de consciência. Se você tem um estado de ser, porque eu fiquei lembrando de amigos que eu tinha na escola, e que eles não sofriam isso, que o jeito deles era tão descontraído e tão legal, tão leve, que todo mundo sentia muito prazer com eles e não causavam bullying para esses caras. E eu nunca vi eles precisarem ser agressivos, se impor. Então, onde que eu fico pensando aqui é o seguinte: esse estado de ser, se você tem uma base que desde pequeno você recebe que você pode confiar sim na vida, que você pode confiar em si mesmo, nos próprios talentos, que você não precisa ter medo das situações, você aprender a ver as situações com beleza, você acha que já vai com um estado energético para essas situações, que esse próprio estado energético, esse próprio estado de ser te protege do outro, porque o outro olha para você, o abusador olha para você e vê que não dá para abusar você. Mas às vezes porque você pode ser da própria pessoa. Não, você, né, pode ver que o abusador, todo abusador é um cara extremamente abusado. Ele quer repassar para frente esse abuso. Então é óbvio que ele não vai buscar aonde ele não pode abusar. Então ele sente onde ele pode abusar. E aonde ele não pode abusar, ele sai fora. Ele nem chega perto. Então essa coisa de que semelhante atrai semelhante, se você realmente está vibrando no estado de ser de precariedade, é óbvio que o que você atrai é a precariedade ou aqueles que vão ainda tornar mais precária a situação que você está vivendo. Aí que é aquele papo que hoje eu entendo que os caras falam do segredo, né? A coisa da atração. É o estado de energia que você está vibrando. É o estado de ser que você é. O teu olhar vai para onde? Então, mas eu acho que essa questão do ego aí acontece mais na fase adulta. Quando você é criança, a criança é mais solta mesmo. Mesmo que ela tenha aquela coisa, ela tem os momentos que ela desliga, não fica tão... Quando a gente vai ficando adulto, na fase adulta, é que essas coisas incomodam mais. Sim, mas você já vê isso na criança. É. Você vê criança, sim, que ela é super dada, e você vê outras mas que é mal... Não, mas aí é delas. Porque... acontece de ter criança, várias crianças no mesmo lar, e cada uma vai sofrer uma influência diferente. Uma não vai ser afetada. Como é no caso, tanto meu irmão como teu irmão, eles não foram afetados. Eles são normal. Segundo eles não sentem isso que a gente sente. Nós não podemos dizer que eles não foram afetados. Mas segundo eles, eles pode não, ser, não. Pode ser que não apresentaram essa manifestação até ainda, hoje. Até hoje. Pode ser que não. Né? Porque se você pode ser que eles sejam menos afetados do que nós, porque assim, os primeiros filhos num lar disfuncional é quem é mais afetado. Porque os pais não têm cartilha de como ser pai.
eles não tiveram cartilha de como quer se casar. Então, geralmente, os primeiros filhos é quem sofre. Eles são os cobaias daquela situação. Num segundo filho... Sofre muito a carga emocional. Num segundo filho, os pais já têm uma experiência de um primeiro filho, já tem já um pouco mais de experiência de como os dois se relacionarem, então a criança já não sente tanto. Isso aí, para mim, é uma coisa... Agora tem lares também, que aqui nenhuma criança sofre ou todas sofrem. Todas sofrem a pressão daquilo. Tem umas que... Tanto que você vê aí, né? Um monte de família, cada um num canto, porque não aguenta. Não dá. Eu conheço pessoas que... Todo mundo, ninguém suporta, vai mesmo por obrigação, aquela coisa e tal. Mas é... Eu vejo que... Dessa forma aí. Mas o fato é que o condicionamento foi assim. É difícil uma pessoa que você conversa, hoje adulta e tal, que não sofreu esse condicionamento. Não confia em ninguém. Não pode confiar. A maioria... Parece que é mesmo aquela coisa que a gente tem constatado, né? É uma forma só de esse condicionamento humano, social, sistemático. Você era até cantado em música, lembra? Acho que era Martinha. Não confio em ninguém com mais de 30 anos. É Vinha, né? Não confio em ninguém com mais de 30 cruzeiros. O direito é. Então, assim, é uma coisa do condicionamento. Não sei, é uma coisa que vem, né? Já vem de muito tempo. Então, eu achei legal compartilhar isso, porque, assim, é preciso olhar esse condicionamento, perceber que... Por que ter medo da vida? Por que não desfrutar a vida? Por que não acreditar que a vida vai realmente apresentar e sempre quis apresentar e sempre esteve apresentando o melhor... Só que nós não conseguimos enxergar. Então, porque justamente por causa desse condicionamento, e eu vejo assim, esse condicionamento criou todo um masoquismo ali, uma coisa que você só tem que ter muita dor, tem que ter muito sofrimento, criou aquela coisa. Esse condicionamento criou nas pessoas que foram afetadas isso. Então, fica uma coisa pesada às vezes, né? Aquela coisa ali e tal. Mesmo você tendo todo um processo de trabalho e tal, essa coisa, se não tiver atento aí, isso aí ele te afunda. E aí, isso é uma coisa que eu queria ir mais fundo, porque quando você fala assim, a vida, quando a gente fala, confiar na vida, a gente também olha a vida fora dos seres humanos, como se os seres humanos fossem uma coisa e a vida fosse outra. Não, para mim é uma coisa o só. Ser humano... É uma manifestação de vida. Ele é vida. Então, quando eu falo de você olhar a vida de uma maneira diferente, por que eu não posso olhar, inclusive, para essas pessoas que foram, entre aspas, abusadores, num momento em que eu estava vibrando dentro de uma energia permissível ao abuso? Geralmente acontece na infância. É. Por que eu não posso também olhar todas essas pessoas e todas as situações... onde a vida se apresenta através de manifestações de vida, que são pessoas, por que eu não posso olhar também para cada uma dessas pessoas sem achar que essas pessoas vão trazer só o seu lado pior para a situação? Não, hoje já dá para você ver diferente. Dá para ver o lado bom da vida, entre aspas, ali. Dá para ver também. E além... Da pessoalidade condicionada. E da imagem que você fez de tudo aquilo. Independente da imagem, porque é fato. O outro não está consciente, ele nem tem essa consciência disso, que levou tanto tempo para a gente formar essa consciência. Então é óbvio, se ele não tem consciência, ele está fazendo... Causou dano mesmo, ele está vibrando no mesmo modelo de não confiar na vida, não confiar nas pessoas, que ele tem que se proteger, que ele tem que levar vantagem, que ele tem que ver toda a satisfação dos instintos degenerados dele. É óbvio que se você não tiver ali uma percepção, se ele vier para isso, se é que ainda de você está vibrando... algum tipo de energia que possibilite dele querer vir e abusar de você, você perceber isso e ter uma assertividade amorosa na situação. Não punitiva, castradora, julgadora. Né? Mas você conseguir mostrar, olha, não é bem por aí, irmãozinho. Né? Mas com amor. Não negar aquele momento dele ali que ele possa querer transferir a carga de medos dele, de abusos dele para você, mas não precisar mais ser uma defesa de confronto com o outro, mas sim uma defesa integrativa.
com o convite de ele olhar diferente isso. É, se bem que hoje eu vejo assim, que dentro das relações, a maioria dos abusadores, eles também já tiveram uma certa consciência, já não estão fazendo a mesma coisa, já perceberam e tal. Mas o problema é a gente, é o adulto, adulterado, adulterante. O problema é a gente passar para frente a adulteração que recebeu. Isso que eu vejo para o problema maior hoje. Porque hoje a gente já está consciente do processo, de como que é, como que aconteceu, como que cada um atuou e tal. Mas é a gente prestar atenção para não fazer a mesma coisa. E continuar levando adiante isso aí, né? Essa carga aí. Que é uma carga energética muito negativa, vamos dizer assim, para comunicar. É uma coisa que, se a gente não toma cuidado, continua fazendo e não fica aberto, né? Não se entrega. Você não viu ontem a gente assistindo aquele filme lá, quando ela fala assim, ah, depois que eu tive essa experiência quase morte? Não sei se você viu. Acho que você estava dormindo. Eu ia Vivi que estava vendo. Ela falou, depois que eu tive essa experiência quase morte, eu resolvi... No Grey's Anatomy. É, eu resolvi me lançar para a vida. Eu resolvi me entregar para a vida. E foi interessante a analogia que foi feita na hora, porque eles são namorados, né? E aí ela falou assim, ah, eu tô aqui nua na sua cama. Quer dizer, ela tava despida de tudo. Então, arquetípica, não tô levando pro lado sexual, lá, não. No trailer do, do... Aí ela falou assim, inclusive eu tô nua aqui na sua cama, me entregando para você. Né? Ali, tirando todo, nada a ver com sexo, não. Arquetipicamente, ela tava despida de tudo. Toda a carga do passado, ela tava... praticamente livre ali daquela carga e querendo se lançar, então, né? Isso que você está falando bate perfeitamente com o que está ocorrendo. O que está ocorrendo é uma morte, uma experiência já de quase morte dessa estrutura ego-centrada, certo? Então ela está se despindo, ela está percebendo essa roupagem de proteção, essa blindagem que ela sempre teve. Essa roupa velha que já não serve mais. O passado é uma roupa velha. Exatamente. Mas a gente insiste em usar muitas vezes. Exatamente. Eu fiz uma analogia esses dias com... Eu tava conversando com o Frade. Um vestido meu indiano que eu tenho, colorido. Você gosta bastante dele. Eu acho ele lindo. Mas eu ponho no corpo, eu não gosto de mim com ele. E tiro e não uso. Olha o disparate. Como que eu posso achar lindo uma coisa, mas se não serve pra mim, se eu não gosto daquilo, tem que passar adiante. Não tem que... Outra pessoa vai gostar e vai usar, vai servir para ela. E se não servir, joga, faz trapo, faz o que quiser. Mas não serve mais. Mas você percebe como que é o movimento da coisa? A gente insiste em se apegar em coisas que não fazem mais sentido. Que não tem mais. E deixa de usar, ou né, só para usar... Comungar. De comungar aquilo que está no momento que está fazendo sentido. A gente deixa, põe de lado tal, e fica... viajando, né? É uma coisa louca isso. É, esse tipo de olhar que está ocorrendo comigo, ele é interessante, porque ele começa também a fazer você perceber que, de fato, você nunca viu as pessoas. Você nunca viu o ambiente. Você nunca viu elas além daquele movimento de abuso delas. Você não consegue ver o estado de sofrimento que elas têm, que faz com que elas derramem eticamente, vamos colocar assim, no comportamental dela de relação. Você não consegue ver, então você nunca viu. Então, como nunca via, não tinha como desenvolver amor. O que desenvolvia era sempre raiva, medo, ódio, sentimento de vingança. Ressentimento, né? Ressentimento. Você não conseguia ver. E mesmo assim, igualmente consigo mesmo, o mesmo tipo de coisa. Quando você não conseguia fazer as coisas e tinha passado a ter raiva de si, ou quando você percebia que você tinha feito alguma coisa errado, a vergonha, o medo e a raiva de si também de não conseguir, né, fazer do jeito que foi passado ou que a sua própria consciência está acusando. Olha, o certo seria ter agido dessa maneira, não dessa. Então você mesmo não conseguia ver a própria limitação da sua falta de consciência, da sua falta de equilíbrio, de quanto que você ainda não conseguia lidar com seus medos, né, de não saber, de não ter ninguém em volta de você que te ajudava a lidar com esses medos, com essas vergonhas, né? De não conseguir perceber que você era um sobrevivente
Nem que você era um sobrevivente, você estava tentando sobreviver, tentando ser um sobrevivente em meio de outros que também estavam tentando ser sobreviventes. Ainda não tinha porque uma resposta de que você seria sobrevivente, que você sobreviveria, você estava tentando. Porque a ideia toda de todo mundo é que você tem que ser um vencedor, um lutador na vida. Você tem que vencer. Você não pode comungar com a vida. Você não pode desfrutar das situações. Você tem que ser um gladiador o tempo todo. Todo mundo se degladiando. Então é muito interessante, porque agora você, parece que está ocorrendo algo que faz você olhar completamente as situações. Rever todas as situações. Mas vê, é um rever que não está tendo espaço para culpa. É um rever e perceber assim, realmente, cara, você estava tão ferido, tão inconsciente, tão fechado dentro dos seus medos, dentro dos seus conflitos, dentro das suas manias, dentro dos seus condicionamentos, que você realmente não conseguiu ver ninguém. A única coisa que você nem via, na realidade você não via, mas a única maneira que você funcionava era de conseguir sair desse estado de inquietude, de insegurança, que permeava todas as situações que você vivia. Você nunca estava livre, leve e solto em nenhuma situação. Né? E não havia essa percepção do outro, porque era só a autoproteção. Agora, quando você começa a quebrar isso, você começa a perceber o outro. Você começa a perceber as ambientações. E o interessante é que vai fazendo você olhar para essas situações do passado só no sentido de você tomar consciência de como você foi inconsciente e transferiu essa inconsciência para frente. O que vai jogando você num outro estado de consciência que fica impossível de você querer perpetuar um tipo de comportamento que seja abusivo. E que seja abusivo tanto para si como para o outro. Porque você começa a ver no outro você mesmo. Você começa a perceber que toda vez que você adultera o outro, na realidade você adultera a própria consciência. Então, independente de você causar dano lá, o peso na sua consciência é muito grande. É isso, para mim é claro. Por isso, aquilo, né, o ego vai ficando educado, né, e ele vai percebendo essas coisas. Aí já não causa tanto dano, mas eu vejo que tudo foi permitido lá, a falta de consciência permitiu que a gente fizesse isso. A falta de consciência é o que tinha para fazer ali, naquela coisa, não dava para fazer diferente. E sabe a partir do momento que você vai percebendo, que vai, às vezes com o próprio erro você se toca, opa, depois que você fez, aí vem a consciência e aí fala, não, tudo bem, não, a gente fica mal, fica com culpa. Naquela época eu lembro que eu ficava com muita culpa das coisas que eu fazia e tal. Hoje já, né, também já não tem tanto erro, né? E eu não sei se você conseguiu já ver isso em algum momento, o que eu tenho visto assim. Muito nitidamente eu tenho visto isso. A vida sempre apresentou situações que era um convite para você tomar consciência. Era sempre um convite para você cair para o lado da consciência, não do ego. Mas era tão forte os condicionamentos, esse olhar de medo, que você nunca conseguia perceber ali um convite para o amor. Um convite para integração, um convite para uma percepção integrativa. Sempre era um convite. Mas essa estrutura condicionada não conseguia perceber o convite nessas situações. Puta, é muito legal ver isso. E no fim, ao invés de perceber o convite para a coisa, acabava até maculando aquilo que era... Aí, belo, dá, né? Aí dá para você entender uma frase de Jesus, né? Pô, tem olhos de ver, mas não vem. Tem ouvidos de escutar, não escuta. Pô, a vida tá te pondo sempre situações, te convidando para uma integração amorosa, e você tá sempre com o mesmo olhar e com o mesmo tipo de ouvido que tem medo.
Então, porque por isso que eu fiz essa analogia da roupa, que é bem essa coisa, você está sempre preocupado lá atrás, querendo ou se banhar naquela mesma água suja, né? Essa questão, acho legal essa música do Belchior, dessa roupa, né? Do passado, é uma roupa que não... Porque é bem isso, em vez da gente querer... Aqui, ó, a vida tá te mostrando uma veste nova, né? Mas você ainda quer aquela veste antiga. Você ainda investe na veste que já não veste mais. Ela não tem mais espaço para ela, é, né? E você fica ocupando ali o lugar com aquilo ali, né? Essa analogia psicologicamente falando, né? A gente tá falando da roupa só para esse mundo que você via não existe, né? Por que você ainda insiste em olhar para ele dessa forma? Não existe, já foi. É. Acabou. É isso aí. E a gente fica ali, né? Naquela coisa sempre, como é difícil. Então, bendita é a observação aí que te dá essa ótica nova, né? De ver as coisas pela primeira vez aí. Será possível ver tudo pela primeira vez? Exatamente. Será possível ver todas essas situações de uma maneira nova, não fugindo dessas situações, que é o mesmo tipo de comportamento da antiga, né? Você acha que você tem que fugir, você acha que... Não. Eu vi uma frase do Leloup hoje que me achei fantástica ela. Um quarto escuro... Nem sempre você precisa sair do quarto escuro para ver luz nele. Às vezes você só precisa abrir uma janela. Você pode continuar dentro desse mesmo quarto e não ter mais medo da escuridão do quarto. Você vê que tem luz, que é possível lucificar todas essas situações, todas essas ambientações, todas essas relações. É possível sim olhar tudo sem esse olhar de medo, sem esse olhar de autoproteção, mas com um olhar de entrega, integração, sabe? Um estado de ser que o outro olha para você e ele percebe que ele não precisa se proteger com você, que ele não precisa brigar com você. Ele se sentir que ele pode estar vulnerável, né? Que tudo que ele disser não vai ser usado contra ele. É, porque dentro a gente também, de certa forma, acabou fazendo isso, porque se você, a gente acaba se fechando que nem uma ostra justamente por isso, porque... a gente foi condicionado num mundo de que você não pode falar, ser verdadeiro, tem que ser hipócrita. Não pode ser autêntico. Você não pode ser autêntico. Exatamente. E se você fala alguma autenticidade de você mesmo, o outro usa aquilo para tripudiar em cima de você, para usar aquilo contra você. Porque daí vem bem aquela lei, né, lá. Tudo que você disser pode ser usado contra. Então você acaba calando, né? Então, mas ele usará contra... A partir do momento que você aceita que aquele comportamento dele vai ser contra. Sim. Então, assim, aquela coisa que eu falo para você, o outro pode até querer fazer isso, mas você vai aceitar desse jeito? É. Ou você vai ver que se ele fizer isso, ele fez só... Não porque ele quis ser contra com você. Ele foi contra a própria consciência amorosa integrativa que está nele. Então, se mudar toda essa ótica, ele... Pode até, pela lógica e pela razão, ter usado contra você, mas você não está vendo mais contra você. Sim. Se entendeu? Você está em outro estado de ser, você não está vendo naquela ótica, né? Exatamente. Você está vendo pela ótica que é. Exatamente. Não pela ótica que... Então você consegue ver assim, pô, pai, perdoa, porque ele não sabe o que, que ele está fazendo. Ele não sabe o que ele está fazendo. Mas eu sei o que ele está fazendo. E eu sei o que eu já fiz quando os outros fizeram assim comigo. Eu não me compete mais agir do mesmo jeito que eu agia quando os outros agiam desse modo que ele está agindo comigo. Essa que é da outra face que Jesus falava. Exatamente. A possibilidade... Não olho por olho, dente por dente. Essa é a lei do olho por olho, dente por dente. Exatamente. Jesus veio para trazer o novo. Exatamente, que era é isso. Quando, quantas vezes eu vou ter que dar outra face? 70 vezes 7. E isso já começa com você mesmo, quando você percebe que você ainda agiu de forma inconsciente. É. Você não se pune e não se agredir. É. Né, de perceber, poxa, eu estava tentando acertar. É. Eu estava tentando acertar ali com aquele limite de consciência que eu tinha. Né? É. Então, não poderia ser diferente. Né?